Sejam todos bem-vindos a essa cerimônia integrativa sistêmica de casamento dos nossos queridos Douglas e Mariana. Esse é um momento muito especial. É especial e único porque todos nós nos tornamos testemunhas da união espiritual desse jovem casal que iniciou seu relacionamento com um jeitinho de carnaval e que acredita que o que é bom vem para o bem. Nós buscamos nos templos encontrar a Deus, a fonte que tudo criou. Mas essa fonte de pura energia manifesta-se em cada um de nós. Todos nós aqui somos representantes escolhidos da energia do universo e cada um de nós também abençoa essa união. Pedimos então permissão ao sistema e aos ancestrais do Douglas e ao sistema e aos ancestrais da Mariana. Worth falling for. Oh, and with open arms I'll carry yours. Come, rain or shine, I'll cover you up and calm the skies. As long as you sure as the sun will rise, I'll be there when you need me. With every tear that falls from your eyes, oh, you have me completely. I'll be there when you, I'll be there when you need me. Trust, it builds up. Ours is a sacred place where we both belong. Faith, a planted tree. Oh, and it's grown its roots under you and me. As long as we both breathe, I'll be there when you. Sure as the sun will rise, I'll be there when you need me. With every tear that falls from your eyes, oh, you have me completely. I'll be there when you, I'll be there when you need me. Thoughts on the table, set my keys by the door. All these fortune and fame, I don't think they need us no more. In my head like a blitzkrieg, on my heart like war. Coming back for your heart now, this one ain't mine anymore. Will you wait? E para prepararmos o caminho da nova vida do Douglas e da Mariana, entram seus padrinhos. Can you be like a drone, straight from a song that I've known all along? Os padrinhos representam o masculino e trazem a lógica, o suporte, a força, a estrutura
e a proteção ao relacionamento. As madrinhas representam o feminino, trazem a agilidade, a energia, a ternura, o afeto, a compassividade ao relacionamento. Let me fight for your honor. Raise a wall for your truth. Build it up like a fortress. Wave the flag when I come home to you. Will you wait by yourself, dressed like an angel in white? Song that I've known all along. Can you take the islands, just pulling apart the waves as I fall into your arms? Tearing up roses and daylight approaches, just hoping to be what you want. Nesse momento, nós gostaríamos de convidar a todos vocês para que pensem num momento muito bom da vida de vocês. Um momento onde vocês foram muito felizes. E tragam para esse momento essa emoção de amor, de felicidade e de realização. I can't leave it unsaid now with you right in front of me. Will you wait? Douglas e Mariana, nós vemos vocês. Um brinde aos que não estão mais aqui hoje. Um brinde àqueles que perdemos pelo caminho. E um brinde a todos esses que estão aqui. Honramos aqui seus pais, seus avós, seus bisavós e todos os que vieram antes. Vocês estudaram na mesma escola e não se conheciam. Só se viram na formatura. Naqueles momentos de decisão sobre qual futuro profissional escolher, vocês dois, não por acaso, foram fazer refrigeração no CTI. Ficaram na mesma turma e passaram a conviver então. E entre conversas, bagunças e um ambiente legal de amizades, foram criando vínculos. Como vocês descrevem, foi afinidade à primeira vista. Em setembro de 2009, vocês ficaram juntos pela primeira vez, graças ao universo conspirando a favor de um amor que vocês nem sabiam ainda que tinham. O namoro iniciou então num dia 15 de fevereiro, com jeito de carnaval, com jeito de alegria, com jeito de leveza. Como em tudo na vida, vocês passaram por momentos bons e outros difíceis. Passaram por perdas, mas puderam contar um com o outro emocional e fisicamente. Vocês foram construindo essa relação. Tiveram conquistas importantes, a moto veio como um grito de independência e o carro como um grande grito de liberdade. Vocês cresceram juntos. 13 anos juntos e nunca quiseram se separar. O jeito prático, racional e objetivo do Douglas precisava encontrar a alegria, a emoção e o carinho da Mariana. E o jeito responsável da Mariana precisava equilibrar o lado brincalhão e palhaço do Douglas. Assim, vocês dão lugar a uma nova versão do Douglas e da Mariana, que mergulham hoje mais profundamente um no mundo do outro. Que haja sempre um equilíbrio e essa vontade de um bendizer o outro. Vocês são toda essa história. São a continuidade da vivência de seus ancestrais.
E isso faz com que cada um de vocês seja quem é. Vocês são o resultado de tudo o que veio antes. Os laços espirituais que hoje se formam permanecerão na vida de vocês. É então, em nome da sagrada energia do universo Deus Pai Mãe, que consagramos a união de vocês, Douglas e Mariana. Douglas, meu bem, a meu ver, uma das principais coisas que move o nosso relacionamento é o quanto a gente ama a companhia um do outro, o quanto é bom estarmos juntos, o quanto o teu abraço é o meu lugar favorito. Nele me sinto acolhida e segura, me sinto quentinha, me sinto amada. Meu amor, tu é uma pessoa incrível, inspiradora, que contagia quem está ao redor. Eu me sinto muito impulsionada por ti, com vontade sempre de buscar ser uma pessoa melhor. Dizem que os opostos se atraem, mas nós somos tão parecidos, mesmos gostos e mesmos objetivos. Até as nossas diferenças se completam. Teu jeito mais metódico e preocupado se junta com o meu mais relaxado, sempre confiando que vai dar tempo, até porque a minha hora tem 150 minutos, né? Mas no fim, tu não fica tenso demais e eu não fico calma demais. E aí tudo vai fluindo da melhor forma. Mas então, para encerrar, eu queria te dizer que depois da minha temporada em Camaquã, confirmei algo que tu já sabia. Eu consigo ser independente. Eu consigo fazer as coisas sozinha. Eu consigo viver sozinha. Mas eu simplesmente não gosto assim. Eu prefiro estar contigo. Tudo tem mais graça. Quando está junto, as coisas têm mais cores. Portanto, meu bem, eu sempre vou escolher estar contigo. Em todos os momentos, eu vou te escolher. E por toda a minha vida, eu vou continuar te escolhendo. Te amo com todo o meu amor, todo o meu coração. Não. Ainda não, noivo apressado. Então, Mariana, nesse momento tão especial para nós, tá? Eu não tenho como começar esses votos de outra forma que não agradecendo por tua entrada na minha vida e por tudo que tu me proporcionaste ao longo desses 13 anos de muita história e muito amor. Muito obrigado por seres exatamente do jeito que tu és. Eu conheci uma Mariana de apenas 18 anos, toda delicada, carinhosa, emotiva, aliás, muito emotiva, e com uma fonte inesgotável de energia alta astral. Não há lugar triste onde tu estás presente. Com aquele sorriso fácil e lindo, me conquistaste de forma avassaladora e que até hoje me encanta. A tua pureza, a leveza no jeito de lidar com os problemas naturais da vida, sempre me causou muita admiração. Do teu lado, eu vivi os momentos mais felizes da minha vida. Inúmeras viagens, festas, amizades construídas, muitas aqui presentes. Crescemos e amadurecemos juntos. Também do teu lado, eu vivi os mais tristes, é verdade. Mas mesmo nos momentos de tristeza, de perdas irreparáveis, tu estavas ali ao meu lado, grudada, agarrada em mim, pronta para dizer, calma, vai passar, eu te amo. Eu tô sempre contigo. Como não amar uma mulher dessa, gente? Sim, mulher. Porque como eu disse antes, eu conheci uma menina de 18 anos, cheia de sonhos, incertezas, medos. Mas ao longo dessa história, aquela menina que parecia frágil, de choro fácil, se tornou uma mulher empoderada, forte, independente, capaz de pensar nos outros em primeiro lugar, sempre com as mãos estendidas para ajudar alguém. Passados 13 anos, uma coisa eu posso dizer com certeza. Eu continuo me apaixonando por ti a cada dia e me sinto muito honrado em te ter do meu lado. É claro, gente, ninguém é perfeito. Mas até os teus defeitos são perfeitos para mim. Até a Mariana bagunceira, que espalha calçados e roupas por todos os cantos, que perde o cabelo pela casa inteira, eu sou apaixonado. Além disso, quais dos padrinhos e madrinhas aqui presentes, que já combinaram com ela,
viram a Marianinha chegar no horário. Ela chega atrasada mesmo. E o pior, com aquele lindo sorriso no rosto, tornando o nosso mundo muito mais colorido. Por isso eu encerro dizendo mais uma vez, eu te amo do jeito que tu é. Muito obrigado. Assim como as árvores possuem raízes profundas, no jardim de nossas vidas é preciso aprofundar as raízes do relacionamento em busca da solidez, da abundância, da fertilidade e da felicidade. Ao se escolherem, os noivos entrelaçam suas histórias. Aqui, através das fitas que simbolizam as serpentinas de carnaval, selamos o sistema que se inicia. E aqui, em nome da divina energia masculina e feminina do universo, que eu declaro vocês casados. My feet. If I don't try now, the chance will slip away. I'll bury all my doubts and I won't be afraid. There's something I could never see. Now my heart is open and I believe. And I don't know where this storm will go. Oh, nobody knows. Oh, out of nowhere it came to my life. You walked in, let you open my eyes. Can't believe this could happen to me. You came crashing in out of nowhere. Oh, this love is straight out of nowhere. Out of nowhere. Out of nowhere. Something in your touch, baby. The way that your body's moving me. And I don't know if this all will go. Oh, nobody knows. Oh. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel and young. Now I'm rising from the crowd, rising up to you. Filled with all the strength I find, there's nothing I can't do.
my demons told. They rule the world to me, destroy everything. They bring down angels like you. Now I'm rising from the